Muitas vezes a nossa realidade faz com que enfrentemos situações que nos levam a dores e emoções e nos forçam a ter maturidade. Elas vêm de encontro à necessidade, nos formando e moldando no sofrer. É preciso encarar para viver. Fé em Deus, gratidão, pisar no escuro. Não é duro comer um pão mais duro. Duro mesmo é não ter pão para comer. Mote do poeta João Fontenelle e glosa Vivaldo Araújo para o grupo Desafios Poéticos. O trabalho traz gesto valoroso, a certeza da luta tem-se em vista. Quem trabalha prossegue na conquista do direito do pão mais saboroso. É terrível demais ser ocioso, amargando o terror do desprazer, obrigado à sentença de viver, sem passado, presente e sem futuro. Não é duro comer um pão mais duro, duro mesmo é não ter o que comer. Mote João Fontenelle, glosa Luiz Gonzaga Maia para Desafios Poéticos. Sentir fome de pão é desumano. Quando alguém tem de sobra em sua mesa, partilhar traz à tona com certeza nosso lado de amor que é mais humano. Mesmo sendo esse Estado tão tirano, sem política voltada a combater, essa fome que insiste em se abater e que acaba de vez com o futuro, não é duro comer um pão mais duro, duro mesmo é não ter pão para comer. Mote do poeta João Fontenelle e glosa Marcondes Santos para o Grupo Desafios Poéticos. Obrigado. Há quem vive a fazer contestação reclamando do tipo do alimento, porque nunca sofreu nem 1% dos que sofrem passando precisão. Há crianças chorando sem ter pão, desnutridas chegando a falecer. Isso enquanto uns descartam por prazer, mesmo estando salubre, limpo e puro. Não é duro comer um pão mais duro, duro mesmo é não ter pão para comer. Mote do poeta João Fontenelle, glosa de Cláudio Duarte para o grupo Desafios Poéticos. Muito obrigado. No mote do poeta João Fontenelle, eu disse assim: do suor fatigado do seu rosto, comerás o teu pão de cada dia. Disse Deus em razão da rebeldia, quando Adão do seu posto foi deposto. O desgosto do tema ali proposto é para muitos motivo de sofrer. Eu, porém, ainda faço agradecer, e do peso do fardo eu não murmuro. Não é duro comer um pão mais duro. Duro mesmo é não ter o que comer. Eu sou o poeta João Dias, de Dom Inocêncio, Piauí. Se você vive sempre reclamando da comida que agora tem no prato, acho bom tu deixar de ser ingrato quando muitos lá fora estão chorando, pelas ruas com fome mendigando, relegado da vida e sem prazer. Sem trabalho não tem o que fazer, não consegue enxergar nenhum futuro. Não é duro comer um pão mais duro? Duro mesmo é não ter pão para comer. Glosa de Arnaldo Mendes Leite, no mote do poeta João Fontenelle, para o grupo Desafios Poéticos. Forte abraço. Vejo gente que vive a reclamar da dureza chamada de trabalho, mas tem pobre sem ter um agasalho, sem dormir e sem teto para morar. Quando o frio começa a apertar, vão para baixo das pontes se esconder. Na friagem de cada amanhecer, deve ser dolorido o seu apuro. Não é duro comer um pão mais duro, duro é mesmo não ter o que comer. Glosa de Adalberto Santos, mote de João Fontenelle, para o grupo Desafios Poéticos. Um abraço e bora fazer poesia. Não reclame da vida se não tem uma casa bem chique para morar. Muita gente tem casa e não tem lá, vegetando no mundo sem ninguém. Não cobice a comida de alguém que não tem nada para lhe oferecer. Seja grato a Jesus pelo viver e alimente do amor fiel e puro. Não é duro comer um pão mais duro, duro mesmo é não ter pão para comer. Mote
João Fontinelli, glosa Francisco Rufino, para os desafios poéticos. É riqueza quem tem o pão na mesa, quem não tem sabe bem o que é fome. A quem sobe a cabeça fama e nome, esquecendo quem vive na pobreza. Para quem vive no mundo de nobreza, está bem, do outro não quer nem saber. É preciso ajudar a agradecer, só Deus pode prever nosso futuro. Não é duro comer um pão mais duro, duro mesmo é não ter pão para comer. Não é duro comer um pão mais duro, duro mesmo é não ter pão para comer. Mote de João Fontinelli, glosa de Adailza Pereira, para o grupo Desafios Poéticos. Se queixar é um erro, na verdade. Muita gente o comete sem notar. Tem café, tem almoço e tem jantar, mas se queixa sem ter necessidade. Diz que o pão já perdeu a validade simplesmente por ele endurecer, se esquecendo de a Deus agradecer pelo pão que na mesa está seguro. Não é duro comer um pão mais duro, duro mesmo é não ter pão para comer. Mote glosa João Fontinelli para Desafios Poéticos. Ter pão seco, molhado, como for. Não importa qual seja a condição, o pior é ficar sem ter um pão, pois a fome atacando causa dor. Sendo um pão meio velho muda a cor, se não der para comer, dá para roer. Sem comida melhor para se fazer, não olhar para a dureza é mais seguro. Não é duro comer um pão mais duro, duro mesmo é não ter pão para comer. Mote do poeta João Fontinelli, glosa Zilmar de Souza, Amazônia, Manaus. Pelos cantos do mundo há muita gente que trabalha para ter seu próprio pão, muitas vezes passando precisão, enfrentando poeira e sol ardente, mas não perde a esperança e segue em frente. A Deus sempre procura agradecer, pelo menos o básico possa ter, rapadura, farinha ou feijão puro. Não é duro comer um pão mais duro, duro mesmo é não ter pão para comer. Glosa de José Dantas, mote de João Fontinelli para o grupo Desafios Poéticos. Eu não vou reclamar da refeição, se o meu prato é feijão ou fava pura, pois o prato da fome é quem tortura. Muita gente que mora no sertão, muitas vezes chorei pedindo um pão, e meu pai não podia oferecer. Só depois foi que pude compreender que o prato da fome é sem futuro. Não é duro comer um pão mais duro, duro mesmo é não ter pão para comer. Glosa de Silga Rotti, mote de João Fontinelli, declamação de Genezinho Nunes para Desafios Poéticos. Eu já vi muita gente recebendo dinheiro e não gasta na comida, desviando para farra, para bebida, o direito dos filhos maquiando. Os avós os seus netos vão criando e cuidando dos netos sem poder, para não vê-los no tempo perecer. Ora a Deus, cuidar bem do seu futuro, não é duro comer um pão mais duro. Duro mesmo é não ter pão para comer. Nena Gonçalves, no mote de João Fontinelli, para o grupo Desafios Poéticos. No mote do poeta João Fontinelli, eu disse: tanta gente padece na fartura, outros tantos felizes na escassez. Mesmo tendo comido uma só vez, não se jogam no mar de desventura. Muitas vezes quem tem perde a postura, não se importa sequer de agradecer. Mesa farta com muito para escolher, vendo pobres catando no monturo. Não é duro comer um pão mais duro, duro mesmo é não ter pão para comer. Poeta Edinaldo Souza para o grupo Desafios Poéticos.
Reclamar é mania das pessoas, que motivos nem tem para reclamar. Mesmo assim se reclamam sem pensar, apesar de viverem vidas boas. Não percebem que as queixas são à toa, deveriam mudar o proceder, sendo humildes e a Deus agradecer pelo pão saboroso, mesmo puro. Não é duro comer um pão mais duro, duro mesmo é não ter pão para comer. A glosa de Genésio Nunes, o mote é de João Fontenelle e o grupo é Desafios Poéticos. Há pessoas que vivem protestando, sempre dizem que o pão está sem sal. Mesmo tendo na mesa o essencial, continuam da vida reclamando. Não se lembram do irmão que está chorando, sem saber como vai sobreviver. E por isso ao lixão vai recorrer, procurando os sobejos do monturo. Não é duro comer um pão mais duro, duro mesmo é não ter pão para comer. Mote de João Fontenelle, estrofe de Zefinha Santos, para o grupo Desafios Poéticos. Se o pão que comeu estava boiado, não reclame do pão que você tem. Se o pão que comeu era xerém, agradeça a Deus ajoelhado. Se o feijão não estava temperado, lhe faltou a manteiga de dendê. Mesmo assim você tem que agradecer por estar comendo feijão puro. Não é duro comer o pão mais duro, duro mesmo é não ter pão para comer. Mote de João Fontenelle, glosa de Eudes Medeiros, para o grupo Desafios Poéticos. E no mote do poeta João Fontenelle, eu disse: quando criança nas terras do sertão, não entendia quando vovó mostrava o pão velho e duro que ali estava, posto na mesa da casa da precisão. Só sabíamos que não havia opção, era aquilo para nosso sobreviver. Não querendo nada mais ia ter, e nossa avó dizia com seu jeito puro: não é duro comer um pão mais duro, duro mesmo é não ter pão para comer. Glosa do poeta Jatão da Raido, de Marizal, Rio Grande do Norte, para o grupo Desafios Poéticos. Muito obrigado. Eu não vou reclamar da refeição, se o meu prato é feijão com rapadura, pois o prato da fome é quem tortura muita gente que mora no sertão. Quantas vezes chorei pedindo um pão, mas meu pai não podia oferecer, e só depois consegui compreender o motivo do nosso café puro. Não é duro comer um pão mais duro, duro mesmo é não ter pão para comer. Glosa do poeta Silgarrote, mote é do poeta João Fontenelle, para o grupo Desafios Poéticos. Para aquele que está desempregado, sem ajuda dos homens de Brasília, e tem que alimentar uma família, trabalhando com pico de alugado, não precisa cardápio temperado e nem tão pouco ninguém lhe oferecer, sobremesa nem suco para beber, fome bota sabor em feijão puro, não é duro comer um pão mais duro, duro mesmo é não ter pão para comer. Mote de João Fontenelle e glosa de Antônio Poeta para o grupo Desafios Poéticos.